NATO, fasciste, retorni terroristi. Retorni terroristi. Este provocador e não respeitou os estados de Israel. Agora é para Jerusalém. E eu estou a escrever para a Ucrânia, a Rússia, por todos. Mas se apresenta em 10 pelos canais aqui, os que tem lá, muito que puder, é para a Bulgária 10,